Olá, eu sou Márcio Borges, educador de teatro do Ateliê de Teatro das Fábricas de Cultura Vila Curuçá e Itaim Paulista, e este é o nosso vídeo número 4. Aula 4, Bicho do Mato. Aquecimento. Nosso aquecimento, vamos hoje estimular o maior órgão do nosso corpo. Você sabe qual é? O maior órgão do nosso corpo é a nossa pele. Então hoje a gente vai ativar a nossa pele. Primeiro passo, como se a gente estivesse tomando banho, a gente vai esfregar toda a extensão da nossa pele, isso para ativar a nossa circulação. Então, como se a gente estivesse ensaboando o corpo todo, a gente vai estimular isso. O rosto também. É muito importante que a gente esteja com as mãos bem limpas. Ah, isso. As pernas. Isso. Vai aquecendo. Isso. Solta. Respira e percebe se mudou alguma coisa. Se você percebe essa pele, esse corpo já um pouco mais ativado. Para a gente finalizar esse aquecimento, depois dessa ativação da pele, a gente vai fazer conchinhas com a mão. Isso. E fechar esse aquecimento, se auto-massageando. E aí vai aplicar toda a extensão do corpo. Com a mão em coxinha, com muito cuidado, a gente bate lá na lombar. Respira, percebe, estamos mais acordados, mais aquecidos. Experimento do dia. A experiência do dia é com a música Bicho do Mato. A gente vai fazer uma experiência a partir da palavra cantada com uma partitura corporal. Então a gente tem a letra, a gente tem uma coreografia muito simples, que é de uma brincadeira, e a gente vai brincar com algumas dinâmicas depois que a gente aprender tudo. Então, o primeiro passo é aprender. Vamos aprender a letra? É assim. Vou dividir a música em três partes. Primeira parte. Eu não posso ver bicho do mato, que eu viro um gato e desgrama pular. De novo. Eu não posso ver bicho do mato, que eu viro um gato e desgrama pular. Para facilitar, eu já vou colocar o corpo junto com a voz. Então, ó, a gente vai caminhando para frente. Eu não posso ver bicho do mato, que eu viro um gato. No gato, a gente arma o gato e desgrama pular. Pula para trás, para o lado, para onde você quiser. Então, vamos de novo. Corpo e voz. Eu não posso ver bicho do mato, que eu viro um gato e desgrama pular. Aprendeu a primeira parte? Vamos para a segunda parte. Segunda parte é: eu deito, espicho, encolho, estatalo, oi, deixa a pomba voar. Eu deito, espicho, encolho. Estatalo o olho, deixa a pomba voar. Eu deito, espicho,
bicho encolhe, estatalo, oi, deixa a pomba voar. De novo, eu deito, espicho, encolho, estatalo, oi, deixa a pomba voar. Última parte. Vamos juntar a mão, fazer uma grande serpente. E a letra é surus, cuscus, cascavel. Surus, cuscus, cascavel. Surus, cuscus, cascavel. Como a gente já aprendeu a música, letra e já sabe a coreografia, agora a gente vai brincar um pouquinho. O nosso jogo, a nossa experiência é variar essa partitura e essa canção com duas vertentes. Uma é volume. Volume alto, volume baixo. Volume de som no espaço. Ok? Então eu posso fazer bem grande e eu posso fazer pequenininho, bem baixinho. E eu posso brincar também com velocidades. Eu posso acelerar a música e eu posso ralentar a música. Vamos recapitular? Eu posso brincar com volume, volume de som, alto e baixo. E eu posso brincar também com velocidades. Eu posso acelerar e desacelerar. Eu vou fazer a minha experiência aqui e vocês brinquem aí na casa de vocês do jeito que vocês quiserem. Ok? Vou começar. Eu não posso ver bicho do mato que eu viro um gato e desgrama pular. Eu não posso ver bicho do mato que eu viro um gato e desgrama pular. Eu deito isso. Bicho encolho, estatalo, oi, deixa a pomba voar. Surus, cuscus, cascavel. Eu não posso ver bicho do mato que eu vi um carpe de esgrama pular. Eu não posso ver bicho do mato que eu vi um gato de esgrama pular. Eu deito, espicho, encolho, estatalo, oi, deixa a pomba voar. Surus, cuscus, cascavel. Desafio. Eu desafio você a convidar quem você quiser na sua casa, seu irmão, sua mãe, seu cachorrinho, para fazer uma versão, sua versão, a versão de vocês do Bicho do Mato, com todas as variações possíveis de velocidades e volumes. Momento do aprendiz. Hoje teremos um vídeo do aprendiz Felipe da Silva. Felipe é aprendiz da turma de teatro, da turma da manhã, da Fábrica de Cultura Vila Curuçá. Eu sou Felipe da Silva Lima, aluno da Fábrica de Cultura. Eu tenho 10 anos e pedi para o meu pai contar a história da conversão dele. Olá, meu nome é Rodrigo. Eu sou pai do Felipe da Silva Lima, aluno da Fábrica de Cultura. Ele pediu aqui para que eu pudesse relatar um pouco da minha história. E ele pediu uma parte específica, que foi a da minha conversão. Bom, eu era um jovem a qual não estava ouvindo aos meus pais, e com isso eu pratiquei algumas coisas ruins. Então eu ia desde uma balada, desde se embriagar, a cometer outras coisas que não agradavam aos meus pais. E um certo dia, eu já estava casado, nós já tínhamos o Felipe, também já tínhamos a minha filha Luísa. E eu fui convidado a ir a uma célula, um culto que tem no lar. E eu cheguei lá, ouvi falar sobre a palavra de Deus, e no final o pastor que estava ali fez um apelo de quem queria aceitar a Jesus. E eu levantei as minhas mãos e a partir daquele dia eu entreguei a minha vida a Jesus. E a nossa vida foi completamente transformada. A nossa casa foi restaurada, a nossa alegria foi restaurada. Eu fui liberto da bebida, de todas as coisas ruins que praticava.
Então ele pediu para que eu relatasse sobre isso. E hoje Jesus reina dentro da nossa casa, dentro dos nossos corações. E para a honra e glória do Senhor Jesus, nós temos conseguido levar uma vida a qual tem agradado ao Senhor.